Okay, so let's go ahead and get started. Again, I'm really happy to see so many of you here today, and thank you for joining this very first teacher-scientist pairing scheme coordinated by EGU. Some of you may not know me, but my name is Solmaz Muhajer. I'm an assistant professor at the University of Central Asia in Tajikistan. I'm also a member of EGU's outreach committee. Today, I will be moderating the session, and the session is going to last for 1 hour and includes a 45-minute of teacher-scientist interaction, which will take place live inside a school classroom. May I ask participants to please mute yourself? Thank you very much. Great. So as I said, today's session is for 45 minutes of teacher-scientist interaction, and this will take place live inside of a school classroom in Algarve in southern Portugal. And in addition to that, there will be a 10-minute Q&A, and this will allow you to interact a little bit more directly with the session presenters and also ask questions. But please feel free to use the chat box inside of the Zoom at any time during the session to send in your questions and comments, and I will do my best to pass them on to the presenters. Now, with that, I am very pleased to introduce today's presenters. Both are currently based in Portugal. And we're going to start first with Helder Pereira and his classroom, who are joining us from Algarve, where Helder is a biology and geography teacher at Escola Secundaria de Lule. And Helder is also a member of EGU's education committee, and in 2018 was selected as the Teacher of the Year by the editorial committee of the project named House of Sciences. Now, our next presenter is Susana Custodio, and she's a seismologist at the University of Lisbon. Her background is in physics, mathematics, engineering, as well as earth sciences, including geology and tectonics. Susana's research includes hazard assessment and risk mitigation, namely for earthquakes and volcanic eruptions. We are very grateful to have both Helder and Susana with us today, and especially excited to meet the classroom students of Helder. I should also mention that we are grateful to have a translator with us today, Miguel Baradas, who will be providing live captions in English for the non-Portuguese speakers. So the session is actually going to take place in Portuguese, but we will have a live translation for you. So please make sure your live caption button is on. I've also included some links here at the bottom of the page. You can download today's session plan. I will put the link to all the materials that we will use today as part of the lesson inside of the chat box. So just in a minute, check the chat box and the link will be there, and you will be able to download a folder with all the content of the lesson that Helder and Susana will teach today. And feel free to use these materials in your school classrooms. If you're a scientist and you find them useful to use with your students, please feel free also to do that. If you are interested in more examples of paired teaching, especially in the context of earth sciences, I have also provided a link here. That's parsquake.org/resources. And if you go to this link, you will have access to a number of more videos that might be useful to some of the teachers who are attending the session today. If you have any question during the session or outside of the session, if you want to get into contact with the presenters later, please feel free to send me an email. My email address is shown here. I will also put it in the chat box in a minute, and I would be more than happy to get back to you with the information that you need. So with that, I just want to introduce today's lesson, which is going to be on the origin of the South American volcanic gaps. So as you can see on the left side, there are two areas where we do not see volcanoes, and these areas are marked in dashed black boxes. And Susana and Helder are going to engage the classroom today to explore why these gaps exist and what kind of scientific data they can use to learn more about the existence of these gaps. Now, the structure of today's lesson is shown on the right side. As you can see, 15 minutes of the class is given to Susana as a scientist, as a video teacher, and then the remaining 30 minutes is given to Helder as the in-class teacher. Now, Susana will introduce and carry forward the lessons in three short segments. These are shown in yellow boxes.
The in-class activities that happen in between these segments are guided by Helder in his classroom. And these are shown in white boxes. Now, this passing of teaching between the scientist and the teacher today is what we call the pair teaching approach. And today we'll get to experience a live version of it. Again, thanks to the presenters who are able to do that for us. So with that, I will pass the mic to Susanna to kickstart the lesson. Susanna, the floor is yours. Thank you. Hello, everyone. I want to start by thanking IDZU and SOLMAS for this initiative, and in particular, then to Helder for inviting me to participate in this project and for coming up with the idea and proposing the activity, and to Miguel for translating everything from Portuguese to English. Thank you very much. And I will now switch to Portuguese and to the students in Lolé. So, bom dia a todos, boa tarde, aqui de Setúbal. Começo por me apresentar, então. Meu nome é Susana Custódio e sou sismóloga, portanto, dedico-me ao estudo de sismos e da estrutura da Terra com base em ondas sísmicas. A minha formação de base é em Física, licenciei-me no Instituto Superior Técnico e depois comecei a entrar pela Geofísica e acabei por fazer o doutoramento na Califórnia em Ciências Geológicas. E para mim este misto de Física e de Terra, portanto, que é o que nós fazemos em Geofísica, aplicar a Física ao estudo da Terra, é uma área que me fascina muito e estou aqui para falar hoje um bocadinho convosco sobre isto. Atualmente sou professora na Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, no Departamento de Engenharia Geográfica, Geofísica e Energia, que é um Departamento de Ciência de Física e Matemática da Terra, e sou também investigadora no Instituto Dom Luís, que é um instituto de investigação dedicado às ciências da Terra. Então, indo aqui para o tema de hoje, como vocês sabem, o nosso planeta é um planeta extremamente dinâmico. Durante muito tempo pensámos que era um planeta único no sistema solar, hoje sabemos que não é assim tão único, outros planetas também têm dinamismo, mas o nosso planeta é mesmo muito dinâmico. E quando falamos neste dinamismo, o que é que isso significa? Significa que temos muitas forças em ação que causam movimentos e deformação no nosso planeta. E algumas das manifestações destas forças e deste dinamismo são realmente impressionantes e algumas catastróficas, como é o caso dos sismos e dos vulcões. E é um tema que nos interessa porque nós, como humanos que vivemos neste planeta, temos que aprender a lidar com essas manifestações do dinamismo da Terra. E como vocês sabem também, a maior parte dos sismos e dos vulcões do nosso planeta estão relacionados com a tectónica de placas, que é uma teoria que vocês conhecem e que explica uma grande parte do dinamismo da parte sólida do nosso planeta. Então, hoje nós vamos, como já disse a Solmaz e como também o professor Alva já vos disse, vamos para um dos sítios mais interessantes do ponto de vista tectónico do nosso planeta, que são os Andes. Eu vou aqui partilhar o meu ecrã, vamos aqui para o Google Earth. Nós estamos aqui em Portugal e agora vamos rodar um bocadinho o globo e vamos para a América do Sul. Ok. E ao longo da América do Sul, podemos ver que aqui ao longo da costa oeste da América do Sul, temos esta cadeia montanhosa impressionante, que é a cadeia montanhosa mais longa do mundo, que são os Andes. E claro, nós podemos perguntar-nos porque é que está aqui esta cadeia montanhosa. E se olharmos para algumas dos dados, digamos assim, para os quais olhamos quando queremos perceber a tectónica de um sítio, podemos começar por colocar aqui as fronteiras de placas. E ficamos logo a ver que temos uma fronteira de placa a passar aqui, mesmo ao lado dos Andes, não é? Portanto, entre esta placa oceânica e esta placa continental. Podemos também olhar para os sismos, também é uma coisa que nós gostamos de fazer. Os sismos estão intimamente relacionados com a tectónica, como vocês sabem, e temos aqui os sismos mais superficiais, cada ponto é um círculo, e temos os sismos mais perto da superfície, a laranja, e depois, à medida que vão ficando mais profundos, vamos andando para vermelho. E claro que esta distribuição de sismos diz-nos alguma coisa sobre os processos que estão aqui a ter lugar. Eu agora vou tirar os sismos e vou pôr os vulcões aqui. Ok, eles aqui não se veem assim tão bem, espero que estejam a ver. Temos aqui a vermelha e a azul, se calhar vou pôr aqui, assim vê-se melhor.
Temos os vulcões holocénicos e pleistocénicos, portanto, que estão ativos ou que estiveram ativos nos últimos 2 milhões de anos. E como podem ver, temos muitos vulcões ao longo dos Andes, okay? Mas, e curiosamente, não é? E de forma interessante, também temos regiões onde não temos vulcões. Portanto, temos uma cadeia muito longa vulcânica, mas com aquilo que nós chamamos de gaps pelo meio, ou intervalos onde não há vulcões. E o que nós vamos tentar fazer hoje é exatamente perceber porque é que isto acontece. E vamos fazê-lo olhando para dados. Como acontece quase sempre em ciências, não basta olhar para um tipo de dados, não nos basta olhar para os sismos, não nos basta olhar para as localizações dos vulcões, temos de comparar vários tipos de dados para perceber o que é que se está a passar aqui. E vamos começar pela parte mais fácil. A parte mais fácil vai ser perceber porque é que há vulcões ao longo dos anos, ok? E depois, no segundo passo, então, vamos tentar perceber porque é que há sítios onde não há vulcões. Mas a primeira parte, que é o que vamos fazer agora, é perceber porque é que há vulcões ao longo dos anos. E para isso, o professor Helder agora vai-vos dar materiais para vocês poderem descobrir a resposta a esta pergunta. Helder, força! Obrigado, Susana. Estão preparados para o desafio? Sim. Are you ready? Okay, so now it's my turn to share the screen. Okay, I'll give you first. Vou dar-vos então os mapas, ok? Para vocês irem olhando, depois já os projeto ali no quadro, tá? Hoje vamos fazer as coisas à moda antiga, tudo em papel. Tá? É bom, é. Tem um conjunto de mapas e de gráficos e que são, no fundo, dados científicos autênticos que são usados por cientistas como a Susana e que nos vão ajudar aqui a perceber um conjunto de processos que ocorrem na América do Sul, ok? Portanto, vamos olhar para os mapas em conjunto. They are already discussing, even without instructions. Okay. Ora bem, querem só ver os mapas primeiro, antes, uma perspectiva geral, vamos olhar aqui para o quadro. Ora bem, o primeiro mapa, o mapa 1, é aquele que mostra os vulcões na América do Sul, ok? Pessoal, antes de olharem para os mapas aí, olhem aqui, tá? Que é para vos facilitar o trabalho. Portanto, o primeiro mapa, vocês têm um conjunto de a distribuição geográfica dos vulcões, ok? E depois o que acontece, como a Susana falou, é que existem dois locais onde não vemos vulcões, ok? E agora não anda. Onde não vemos vulcões, conseguem vê-los aqui? Um aqui e outro aqui. Estão a ver? E a ideia é tentar encontrar uma razão ou uma explicação plausível para esta ausência de vulcões naquele local. Está bem? Então vamos usar não só os dados da distribuição geográfica dos vulcões, e reparem que tem ali A, B, C, D, E. São zonas que vão servir para poderem comparar os vários mapas uns com os outros. Ok? Portanto, vou fazer uma análise comparativa de um conjunto diversificado de dados científicos. Ok? No segundo mapa, têm os dados do relevo. Tá? E conseguem ver com as cores que estão aqui na escala, conseguem ver a batimetria nos tons azuis, portanto, do relevo submarino. E conseguem ver nos tons castanhos e esverdeados o relevo acima, portanto, as zonas continentais, acima do nível médio das águas do mar. Como não, para nos facilitar o trabalho, a seguir vão ter um conjunto de gráficos. Em vez de estarem a fazê-los manualmente, como não temos tempo, têm já os perfis topográficos correspondentes a essas zonas A, B, C, D e E.
ok? Para fazerem sempre uma análise comparativa, ok? Depois têm a distribuição dos sismos, tanto do ponto de vista geográfico como também da profundidade dos focos, com diferentes cores, os sismos mais à superfície, os sismos mais profundos, e têm ainda, como mostrou a Susana há pouco, a localização das fronteiras entre as placas litosféricas que ocorrem naquela região. Está bem? Desafio número 1, primeira atividade, meter as mãos na massa, ok? Portanto, analisar esses dados e tentar encontrar algo que explique a origem desses vulcões que ocorrem ao longo da Cordilheira dos Andes. Ok? Preparadíssimos? Então vá, agora brainstorming e todos em conjunto a discutir e aproveitando as folhinhas brancas para fazer uma síntese das vossas conclusões, está bem? Okay, so I will let them for a few minutes working on their own, and I will join them later, and I will ask them, I will ask them some questions to see how the process is going on. Solmaz, if you want, you can also share Miguel's iPad screen, and he's moving around, and you can give the audience an insight of what is the work going on, or how the work is going on. Okay, Helder? Yep. To do that, you need to stop sharing, and then you okay. Need to start sharing. É sério? Ok. Ivana. Okay, okay. So for the audience here, if you look at iPad the mic, you should be able to see the students working in groups. Então vá, pessoal. Começar. Vulcões, este é o ponto de partida, certo? So we have two live cameras here in the classroom. One gives you the entire classroom. And then the other one is our wonderful translator going around. Comecemos por aqui, pelo relevo. Este é o ponto de partida, certo? Tem vulcões por todo lado, tem vulcões por todo lado, certo? Shetland aqui, esta é a questão central. No entanto, a primeira coisa a fazer é perceber o que é que gera estes vulcões todos. Mas para suportar isto, vamos usar a capacidade. Estamos pelo relevo. Aqui no relevo, o que é que temos? Conseguem ver alguma diferença? Primeira etapa. Segunda etapa, sismos.
Okay, so here you have four different maps. One of them is regarding the depth of the earthquake. The other one is regarding the geography of where the volcanoes are. And then you'll find some graphics that go along with very scientific data. And I'm too far away to be able to tell you what it is. And all the kids are joining in together and pulling some rope in order to get this done. And elders just coming along and giving out some more instructions for them. So again, for those of you who just joined us, we are in the very first classroom activity. Our classroom teacher, Helder, is basically guiding the discussion. He has broken down students into different groups, and now they're looking at different types of data maps in order to really explore and figure out why there are several or at least two large volcanic gaps in Southern America. And as soon as Helder is done with the discussion, he will turn the teaching torch to Susanna and she will take it from there. I've also added the lesson plan, the link to the lesson plan in the chat box. You have to sort of scroll up to see it. I will add it again. By downloading the materials, you can have access to everything that the teacher and the scientists are using in this classroom. And if you like the lesson, you can also adapt it for your own use in the classroom. If you have any questions, please feel free to write it in the chat box. At the end of the session, you will have an opportunity to ask your questions as well. Okay, so again, the kids are just processing all the graphics and finding out if the depth of the earthquake really has anything to do with the subduction plates that are going against the continental plate. Yeah, that's the feedback. Sorry about the feedback. So Susanna, I see that there's a question in the chat box that maybe you would like to answer. Someone is asking, how does one arrange for the scientists? So maybe you could share with the participants here how you were selected and how you basically volunteered to be part of this pairing scheme. In my case, I was invited by Elder. So I would suggest that you invite a scientist of your preference. So someone who has interesting work or who you have worked with before. And in my experience, oftentimes teachers contact me either after some training event that I did. And so people get to know about me and then they get in touch with me. Or also, for example, after some news. So if there is a volcanic eruption or if there is a strong earthquake and we are interviewed in the media, then that's also how teachers get to know about who is working in this field. And then they also sometimes contact us to talk at their schools. And of course, because we are based at the university, we have a lot of things like open day events. And that's also a way that teachers get to us and they
at the university we have an outreach section to say so. And so if people want, if teachers want a specific lecture on a specific topic, sometimes they also just contact the university. And if it's on our field of expertise, then eventually the request comes to us. So lots of pathways. I think it's up to you what's your preferred way to reach a scientist. Yeah, thanks, Susanna. I think that was a really great answer. And of course, yeah, so Helder chose Susanna and we're very happy to have her. And I think it's also really good that teachers get to choose who they want to work with. And if any of you are interested in doing something like that, and you don't have to access to a scientist that you could reach out to, feel free to contact me or contact the EGU. And we may be able to actually help you with the selection of a scientist that might be interested to do something like this with your classroom later. So if you just also write to me, I can also later keep in mind, first of all, what kind of a lesson plan you want to teach. And then based on that lesson plan, you'll be paired with a scientist who can contribute to that lesson plan. I see another message, Susanna, that you may be able to help. One person is asking for help. I think they're trying to open the link for PHET, Colorado Simulation. Do you know how that works? I don't know what that is. Okay, so it's not part of the lesson plan. PHET, Colorado Simulations? I'm not sure what that is. Okay, so Nidhi, maybe elaborate on that question a little bit more, or toward the end of the session, go ahead and unmute and maybe discuss this question, and we'd be happy to see if we can help you address that. She's saying that it's inside the Drive link resources. Okay, so maybe this will be a question also for Helder. So let's ask him when he comes back. Okay, I will also take a look. Do you know exactly where it is? It's in one of the folders, or which document it is in? I see that a couple of people are also commenting about peer learning and how effective peer learning can be. So as you can see, this is totally a collaborative learning environment where students think together, work together to solve problems. And the pair teaching approach is also designed in a way to enhance this kind of collaborative learning. Yes, but I just tried this link, the PHET link, and I can open it. Okay, so it works for you. It works for me, this link. Yes, I can put the link here. It works well for me. Okay. So I'm going to ask Miguel to unmute. Yep. Yes, now we have your audio. Yep, Helder is just going. You're muted again, Miguel. For some reason, this muted itself. So Helder was just going through the continental plates and how the oceanic plate dives under the continental plate. And he was just explaining that to the young ones and explaining how brittle the top shelf, the top layer of the mantle is, the subduction plate is. Now he's analyzing the depth of what earthquakes were. And inquiring the students what these are and why these 5 points are.
So he's talking about the Mariana Trench and applying the same thing to the South Europe situation. So again, he's talking about the continental plates and the oceanic plates and how the oceanic plate dives under the continent. And of course, asking the students what their real opinion is. So. He's just asking for the conclusion of whatever they think is the reason of why the gaps exist and why the volcanoes exist where they are and not in the gaps of time. So. First, we need to explain why the volcanoes are there. Then you'll have to explain why there are the gaps there. With as much information and as much data as you can get from all of this, the four maps and the graphics. So there's a process that creates the volcanoes, guys. You need to know this and to explain to me how this happens. Conclusion. To fill out the conclusion in order for the teacher to accept. And he's trying to explain that they just need to know and to explain how the process is and where it's going. So once again, for the teachers here, all these maps that you see Helder is using is also available in the Google Drive link that's in the chat box. There's also a lesson plan that you will be able to use. They're wrapping up the activity. They're just waiting for the completion of the subject, okay? Great, thanks, Miguel.
You're welcome, Tom. So once the classroom activity is wrapped up, Hilda is gonna pass the torch to Susanna. And I think that's about now. Susana, eu estou só a arrumar as ideias para partilhar contigo. Pessoal, um minuto. Estão prontos? Então agora explicam. Preciso de um representante de cada grupo para fazer um síntese das vossas. So one member of each group will present their conclusions to Susanna now. Vá, elejam um speaker. Não. Bora, chega, Miguel. Pessoal, 5 estrelas, trabalharam super bem. Reparem, é uma coisa a gente ouvir, é uma coisa a gente ver os livros de texto, bem, com a informação já digerida, e aqui o que vocês estão a fazer é a seguir os passos dos cientistas e utilizar os dados para mim, tem que perceber melhor como o nosso planeta funciona. Então vá, síntese da primeira etapa, cada grupo, vamos lá, aqui. Para a Susana te ouvir, sim. Apresentas-te. Ok. Então, a partir do modelo global do relevo e do perfil topobatimétrico, conseguimos ver a presença de fossas, o que prova que existe convergência entre placas. Essa convergência entre placas é uma subducção da placa mais densa, que é, neste caso, a oceânica. E vai haver um aumento da profundidade dessa placa oceânica abaixo da continental. Isso é demonstrado pelos sismos, que aparecem em maior profundidade, exatamente, mais para dentro do continente. Uhum. Ou seja, vai haver depois um aumento da temperatura e que vai ocorrer depois uma formação de magma. E, fun fact, a placa mais densa, que é a oceânica, como está hidratada, diminui o ponto de fusão. Okay. Por isso ajuda na formação de magma. Exatamente. É isso mesmo. Obrigada. Alguém tem alguma informação extra nos outros grupos? O Miguel disse tudo. Perfeito. Temos um bem. Okay. Parece que os outros grupos basicamente chegaram às mesmas conclusões. Concordam. Sim. Se calhar então passávamos a bola para o teu lado. Ok? Okay. Então vá, pessoal, vamos fazer uma pausa e ouvir agora novamente a Susana. Ok, então, pessoal, estão comigo? Tchau.
Pessoal, hello. Ok, tens a atenção. Ok, então vocês perceberam e muito bem que o que se passa aqui é que temos uma zona de subdução por trás da qual há um arco vulcânico. Neste caso é um arco vulcânico continental. Eu vou pôr aqui essa animação a andar. E o que temos aqui, tal como disse o vosso colega, exatamente, é uma placa oceânica que é mais densa e por isso quando colide com uma placa continental, que é menos densa, que é ficar cá em cima, a placa que é mais densa tende a mergulhar para o interior da Terra, ok? E notem, isto agora é uma coisa que muitas vezes passa despercebida, que as placas são litosféricas, o que significa que elas são compostas por crosta, que aqui, temos aqui a crosta oceânica amarela, e crosta continental mais espessa, a laranja, e depois por um pedaço de manto, ok? Portanto, as placas são litosféricas e têm crosta, e o pedaço mais superior de todos do manto, que é que nós chamamos de manto subcrustal, que é litosférico. E, portanto, é toda esta placa litosférica, a crosta mais um pedaço de manto, o que é que faz com que a litosfera tenha uma identidade própria, não é? Porque este manto que aqui está na litosfera são rochas iguais às rochas do manto, em termos de composição. A diferença é que está frio. Okay? Então, são as rochas que estão mais perto da superfície e são suficientemente arrefecidas para terem um comportamento rígido e frágil, o que significa que partem. E é por isso que, à medida que esta placa vai subductando, em toda a litosfera há sismos, portanto, ao longo de toda a litosfera que está à superfície há sismos, mas em profundidade já só temos sismos nos sítios onde a placa está subductada. E, portanto, é por isso que nós vemos as localizações dos sismos a aprofundar cada vez mais à medida que nos afastamos da fossa, como disse bem o vosso colega, para o lado do continente. Agora, muito importante, isto é outra coisa que às vezes escapa. Não é a placa que subducta que derrete, ok? Não é isso que acontece. O que acontece é que a placa ao subductar, devido a estar sujeita a grandes pressões, às grandes pressões do interior da Terra, basicamente estas rochas que estão a subductar vão libertar a água que têm na sua composição. E, portanto, libertam água e a água vai baixar o ponto de fusão das rochas do manto e é o manto que vai derreter e formar magma menos denso que depois ascende à superfície e à medida que este magma vai ascendendo e chegar à superfície vai então criar os vulcões. Como este processo é um processo que se repete ao longo de toda a zona de subdução, vai criar vulcões paralelos a toda a zona de subdução, paralelos a toda a fossa. E, portanto, em geral, onde nós temos subdução, esperamos encontrar arcos vulcânicos por trás, que é o que acontece nos Andes. Esta era a parte fácil do problema. Era perceber porque é que há vulcões nos Andes. Agora vamos à parte mais fora do comum, que é porque é que nos Andes temos zonas por trás da zona de subdução onde não há vulcões. Como vimos no Google Earth, temos montanhas, mas não temos vulcões ativos. E para resolver esta pergunta temos que olhar para mais dados, para tipos de dados diferentes, e é isto que vamos fazer agora na segunda parte da atividade. Elder. Perfeito, obrigado. Obrigada. Sim. Faz sentido agora aquilo que já tínhamos ouvido falar o ano passado, quando estudámos a tectónica de placas, e ver agora com outra abordagem? Sim? Pronto. Então vamos lá. A parte fácil, como dizia a Susana, já está. Que é perceber porque é que temos vulcões ao longo da maior parte da Cordilheira dos Andes. No entanto, temos as tais duas lacunas, as tais gaps, onde não há vulcões. E isso agora é que é um desafio em peras. Certo? Vamos lá? Agora vamos então mergulhar no manto. Vamos usar outro tipo de dados. Vamos usar outro tipo de dados que permitem viajar em profundidade. Podem colocar os outros mapas aí de lado. Portanto, a sequência, eu vou mostrar já o início do quadro. Esperem um bocadinho que eu vou já mostrar ali no quadro os mapas, está bem? Deem-me só meio minuto, pessoal. Portanto, eu vou partilhar aqui no ecrã.
Helder? Yep. We have about 12 minutes to wrap up the lesson. So just something to keep in mind. Malta. Então vá. Agora tem que ser um pouquinho mais rápido do que há pouco. Também tem menos dados, ok? E já estão aí enturmados. Portanto, vamos olhar para dados tomográficos. Ou seja, com base nos sismos, os cientistas conseguem obter imagens geofísicas, usando dados geofísicos, uma espécie de raio-x, ok? Mas com base nos sismos. E vamos poder ver o interior da Terra. E então, no ano passado, nós também já vimos outras zonas de subdução, por exemplo, no Japão, com essa informação. As zonas mais azuis, zonas mais frias, em que a velocidade das ondas sísmicas aumenta ligeiramente, okay? Em particular as ondas P. E aí o que vocês têm são uma série de imagens de fatias, perfis, em profundidade, que mostram o que é que está a acontecer na zona A, B, C, D e E, vezes anteriormente. Depois, o ano passado vimos isto, ok? O princípio é o mesmo. Reparem, temos ali o Japão, a placa do Pacífico mergulha sobre a placa euroasiática e isso é possível de produzir mapas como esses que vocês têm à vossa disposição agora, ok? Depois, tem outro mapa que vos dá a geometria da laje mergulhante, ok? Da placa que está a de Nazca, que está a mergulhar por debaixo da placa do Pacífico. Boa. Para poupar tempo, tem os 5 perfis em profundidade. Ok? E o último gráfico é o ângulo de mergulho. E se vocês olharem com atenção, vou encontrar uma explicação plausível para a ausência de vulcões nessas duas zonas. Vamos lá? 5 minutos. Oi? Mais uma solidifica investigada. Olhem para os dados. Olhem para os dados, olhem para os dados. I just gave them 5 minutes to look at the data. It's less data than the previous data set, so it will be enough for them, hopefully. Okay, great. Thanks. Então, agora a parte difícil da universidade é que agarrem os vulcões. Malta, o primeiro mapa dos vulcões, vou precisar de outra vez, está bem? O mapa com os vulcões. Tá? E agora vejam, vocês têm a ABCDE, continuam a ter o ABCDE, mas antes disto, vamos olhar para aqui. Conseguem ver algum padrão? Algum padrão? Se não conseguirem ver bem com os dados tomográficos, reparem que isso é um modelo, ok? Sendo um modelo que não corresponde exatamente à realidade, ok? Se tiverem dificuldade em interpretar os perfis tomográficos, olhem para a geometria da laje. Ok? Olhem para este lado. Para este mapa aqui. Este é o. Sim, mas depois a inclinação dele é muito maior do que a está aqui um parece os é mais um dos mais.
Este aqui é mais complicado. Okay, so for just those of you who may be joined in a little bit late, this is the second part of the activity that Helder is doing in the classroom. And after that, he's going to give the mic back to Susanna and she's going to wrap up the lesson for the class. Susanna, would you like to say something about what this map is and how they are using it in the classroom at the moment, this subduction zone geometry model? Sure. So this is the slab deep. So it's how shallow or so how horizontal or how vertical the slab is dipping into the mantle. So for 0 degrees, it means the slab is just subhorizontal. And for 90 degrees, it would be dipping vertically into the mantle. And so in the first part of the class, students were answering the question, why are there volcanoes along the Andes? So that's sort of the easy question. And in the second part, and of course it's related to subduction, that's what they were identifying. And for the second part of the lesson, they are now exploring why there are regions without volcanoes then, because there's of course subduction along all the west coast of South America. So we would expect volcanoes to exist all along the Andes, but that's not the case for active volcanoes or recently active volcanoes. So there are these volcanic gaps, and now they are looking into, the data that they're looking at are tomographic cross sections along these A, B, D, C, D profiles. So tomographic cross sections of the slab interface, and this map, which is slab deep, and the other one related to this one, which I don't remember what it is. Slab something also. Let me check in the materials. Okay, maybe I'm not missing anything. Okay, slab depth and slab deep. Those are the two different maps that they're looking at. This one is slab deep, and the other one is how deep with two E's. So the depth of the slab, the depth to the top of the slab. Okay, great. And now that we have you here, can you also briefly explain what one of the students who was presenting on the behalf of the class, what was his major points of the presentation? So he was explaining why there are volcanoes along the Andes, and he was relating that with subduction. So one of his main points were that the oceanic slab is denser, so it will dive under the continental plate, and that's of course absolutely correct. And then he also related that to the earthquake locations that are deeper as you go into the continent, because of course the plate is subducting and you only have earthquakes in the subducting lithosphere, which gets deeper as you get away from the trench. And then he said that the plate is subducting and it gets warmer, and so you generate magma. And here it's a bit tricky actually, because often they understand that because of, students understand very often, that because of subduction, as the temperature increases, it is the plate itself that melts. And this is not the case. So what happens is that as the plate subducts, because it is under bigger pressures, under greater pressures, it will release the water in the rock matrix. And it's the water that is released that decreases the melting point of the mantle rocks. And then the mantle rocks melt and they come to the surface and generate magma and volcanoes. So that was
they were almost all they were almost 100% correct, but that there was that one piece that I'm not entirely sure that was correct in their interpretation. And I think maybe this is really the good point that when a teacher and a scientist work together, then these kind of misconceptions, even though they are very tiny, but perhaps important, can be sort of revealed and discussed in the class. And I'm actually quite sure that Elder knows this. It's not, it's likely that from, you know, either textbook images or just the type of cartoons that we usually see, that they get the impression that it is the plate itself that is melting. It's a very common misconception. So it's just the kind of things that you have to repeat and go through a number of times to actually apprehend, because of course the first times you get some of the concepts, and then as you work more on it, you consolidate your ideas. Exactly. I see we have Helder again with us. Helder, you're muted. Yep, thanks. So we have another volunteer. I was looking for a girl, but they are very shy, although they are very bright. Most of them, they found a clue. So do you want to share it? No. Yes. What's your language? What's Susana? Como podemos reparar no gráfico B. Susana está ali. Sim. Como podemos reparar no gráfico B, há uma dobra, não é? Parece que aqui há uma estagnação do mergulho da placa. Uhum. E temos esta referência no B e no D, o que poderá significar que não há pressão nem temperatura suficientes para a formação de magma, logo não há temperatura suficiente, não há condições para a dilatação do manto e elevação de magma. Exato, é mesmo isso, muito bem. Então, muito vocês bem. Descobriram tudo, foi ótimo, foram fantásticos. Eu agora vou só fazer um resumo, ok? Pode ser? Vou mostrar um filme. Let's look at the trailer. Ok, pessoal. Então nós agora. Ok, vamos ver uma animação do Iris. O Iris é uma instituição, um consórcio de universidades norte-americanas dedicados à sismologia, e eles têm várias animações muito boas, e têm esta sobre sismos e tectónica da América do Sul. Nós só vamos ver a parte inicial, que é sobre este assunto que estivemos a falar, e eu recomendo, deixo como sugestão, como desafio, que depois quando chegarem a casa vejam o resto, porque vale a pena. É sobre a variedade de sismos que existe na América do Sul, e como realmente a maior parte deles estão relacionados com a subdução, mas nem todos. E alguns sismos importantes em particular não estão. Ok, então vamos lá. Vamos começar com uma introdução sobre os sismos e a tectónica da América do Sul. Como vocês sabem, esta região que circunda o Pacífico é caracterizada sobretudo por zonas de subdução, que estão aqui a roxo, e ao longo destas zonas de subdução acontecem cerca de 80% dos sismos do mundo inteiro, e há também muito vulcanismo. Temos cerca de mais de 400 vulcões ativos, e é por isso que se chama o Anel de Fogo, como vocês sabem. Em particular, nesta costa oeste da América do Sul, há sismos de magnitude muito elevada, é uma zona de subdução muito desenvolvida, muito amadurecida, e em particular esta zona foi onde aconteceu o sismo de maior magnitude que há registro na história da sismologia, um sismo de magnitude 9.5, e nós até achamos que, que este número é um bocadinho por baixo, que a magnitude até terá sido mais, mas os instrumentos na altura, o máximo que nós conseguimos registrar foi o 9.5, foi o sismo de Valdivia em 1960, e para além desse sismo, que é o sismo campeão, não é? O sismo maior alguma vez registrado, há também muitos outros sismos, tanto na própria zona, ao longo da própria zona de subdução, como também dentro da própria placa. Então, aqui a tectónica regional, como vocês viram, é dominada pela subdução da zona da placa de Nazca oceânica por baixo da placa sul-americana continental. Esta subdução gera estes vulcões que aqui vemos, e é uma subdução que acontece a uma velocidade de cerca de 5, 6 centímetros por ano,
que é mais ou menos a mesma velocidade a que crescem as nossas unhas. Portanto, uma velocidade muito palpável. Para além disto, temos na América do Sul cerca de 800 terremotos por ano, portanto são imensos, e aqui estamos a ver os sismos ao longo dos últimos anos, desde os mais superficiais até os mais profundos, e vemos aquilo que já tínhamos visto. Portanto, a placa litosférica de Nazca, a placa oceânica litosférica de Nazca, a subductar por debaixo da placa sul-americana. Vejam como, quando entramos na região do manto, já só temos sismos profundos, são os que ocorrem na placa litosférica, enquanto que ao longo daquilo que está mais à superfície, temos sismos tanto dentro da própria placa oceânica como dentro da placa própria, como dentro da própria placa continental, porque ela vai partindo à medida que vai sendo comprimida. E isso são sismos. E agora temos aqui então a placa litosférica oceânica a desidratar, a perder a sua água. À medida que vai perdendo água, e lá está o melting, a formação de magma não é derreter a própria placa, é a libertação da água, e essa libertação da água depois baixa ao ponto de fusão das rochas e permite que haja subdução. E isto é o que acontece ao longo das zonas em que temos vulcanismo. E depois temos aqui estas regiões que nós vimos que são lacunas na cadeia de vulcões, no arco vulcânico. E o que é que se passa então aqui? Como vocês viram, pela geometria da placa subductada, o que se passa aqui é que a placa aplana. Ela afunda um bocadinho e, em vez de continuar a mergulhar para o interior da Terra, como fazia aqui, em vez de continuar a mergulhar para o interior da Terra, ela aplana e fica mesmo colada à placa litosférica continental. Portanto, ficamos com litosfera oceânica e litosférica continental por cima, com um dobramento, uma dupla litosfera, por assim dizer. Okay? Temos aqui a litosfera continental e por baixo a litosférica oceânica. Temos duas litosferas, uma sobre a outra, e é por isso que não conseguimos aqui perder a água, ou esse processo acontece aqui, mas não há geração de vulcanismo e de magma, porque não há ali rocha de manto para derreter. Ok. E pronto, é isto. A partir daqui, a animação vai-nos falar sobre outros sismos, sobre vários sismos ao longo da América do Sul, mas isto é o que fica para vocês verem em casa se quiserem saber mais, ok? Da minha parte é tudo. Espero que tenham gostado da atividade, espero que tenham aprendido, espero que tenham gostado de olhar para dados reais. É uma coisa que eu gosto sempre muito de fazer, espero que vocês também tenham gostado de fazer. Espero que tenham ficado com a noção de que muitas vezes, quando nós queremos descobrir a solução para uma pergunta complicada em ciências da Terra, temos de olhar para diferentes tipos de dados, porque se olharmos só para uma coisa, se olhar só para os sismos, ou se olhar só para a posição dos vulcões, não consigo realmente descobrir a resposta, tenho que cruzar vários tipos de informação diferente. E espero também que tenham ficado com outra noção muito importante, que é que as teorias que nós temos, elas têm sempre um limite de aplicabilidade. A tectónica de placas tem imenso sucesso a explicar imensas coisas, mas há coisas que não consegue explicar, porque há sítios em que as observações se desviam um bocadinho daquilo que são os conceitos da teoria de tectónica de placas, ou porque as forças dominantes são diferentes das habituais, ou porque há outros processos envolvidos. Então, isto é um conceito muito importante. As teorias, elas estão lá para nos ajudar. Elas explicam uma grande parte das observações, mas têm sempre um limite de aplicabilidade. E há sempre regimes em que há outros mecanismos em causa, há outras forças que vão causar outros tipos de observações e que nos dão pistas para exatamente esses outros mecanismos. E, portanto, nós, desta forma, vamos expandindo as nossas teorias, vamos propondo novos modelos e vamos conseguindo explicar cada vez mais das observações do mundo que nos rodeia. E pronto, da minha parte é tudo. Fico ao vosso dispor por perguntas que tenham. Obrigado, Susana. Perguntas? Alguma pergunta que tenha ficado no ar, em aberto? A pergunta mais importante, gostaram da atividade? Por acaso? Eu estou sempre a meter-me com eles, porque costumo dizer que os livros de texto estão cheios de figuras patotós, porque muitas daquelas figuras, em vez de ajudarem a perceber os conceitos, complicam de alguma maneira a percepção. E a utilização de dados reais ajuda imenso, na minha opinião, a esclarecer
a forma como a ciência funciona, que, como tu dizias, a informação que retiramos dos dados é importantíssima. Pessoal, querem dizer adeus? Olá, tchau, obrigado. Ok, eles estão desejosos de ir lá fora. Querem ir andando? Sim? Então vá. Obrigada a todos. Obrigado nós, Susana. Obrigado, Susana. Obrigado. Fantastic. Thank you so much, Helder and Susana, for this session.